Opa, e aí, seus bandos de fracassar, tudo bem? Hoje nós vamos jogar um jogo aqui bem especial, que no caso é o nosso querido Herf Gold. Aí, ó. Faz barulho, tá? Aí o corno, um cachorro, tá? Esse cara, nunca vi ele. Aí eu vou mais ajustar essa tela aqui. Pronto, aqui é melhor. Então bora começar aí, né? Não, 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 não. Espera aí, vamos acelerar aqui, né? O bom desse negócio aqui é que você pode tocar na tela e não no negócio do emulador, né? Fato, a velho fato. Oxi. Véi rabugento do cão. Ok, vamos escolher aqui, né, nosso perfil. Então, bora aqui o nome, né? Porra. Pronto. Pronto. Então, bora lá. Véi, corno do cacete. Peraí, deixa eu pular essas intros aqui e depois eu volto, tá? E bem, eu pulei muita coisa. Quer dizer, nem muita coisa assim, só negócio de ir, negócio, né? E bem, vocês se perguntam qual Pokémon, né, eu escolhi pra iniciar a jornada. E bem, acredito se quiser, mas eu escolhi o Chikorita. Eu sei que é Chikorita, tá? Não me zoem nos comentários. O nome dele, como vocês já podem ver aqui, usa Resolife e bem. Ele é uma bosta. Mas eu quero escolher ele porque sim. Então vamos lá, Chikorita aí, ó. Já vem o cara e eu tô com medo de perder. Porque isso aqui. Eu esqueci de falar pra vocês, mas isso aqui é pra ser uma espécie de Nuzlocke, né? Que é aquele Cyndaquil, não, aquele desafio lá que tem que meio que consiste na pessoa só capturar um Pokémon por área e também se o Pokémon for desmaiado, né? Ele não pode mais ser usado, ou seja, ele morre. É simples assim, mano, Nuzlocke. Então bora lá, né? Aí, ó. Nível 7 já. Puta que pariu. O cara é brabo, hein? Aí, pronto. Aí, ó. Aí, ó. Vamos logo, né, fazer uns negócios aí, ó. Ok, o nome dele. O nome dele vai ser. Vai ser. O nome dele vai ser. Vai ser Juliana,
porque parece uma mulher. Quanto blá blá blá. E bem, vamos ver aí, né? Essa mina chata aí vai me ensinar como capturar a porra de um bicho que eu já sei, caramba. Seria top se eles escolhessem, né? E bem, como isso é um Nuzlocke, ela capturar aí já vai estar inválido. Não, brincadeira, brincadeira, eu posso capturar sim. Só tô brincando. Pronto. Aí, ó. Vou até pular isso aqui. Seguinte, o que não for relevante para a história, a gente pula, né? Tipo, assim, os ginásios. Mas o que for coisa chata, por exemplo, treinamento, a gente pula. Eu pulo pra vocês não ficarem. E aí, nosso primeiro encounter, nosso primeiro Pokémon, Coruja. Nossa. Nossa. Aí, ó. E bem, como foi crítico, eu já não posso pegar mais nenhum Pokémon dessa área. Pelo menos eu não vou ter que treinar. Não vou ter que treinar à vontade, né? Eu não vou ter que ficar treinando.
Espero que esse seja meu encounter. Vamos lá. Usa Resolve. Por favor, não seja crítico. Aí, ó. Vamos lá. Vamos lá. Dodger. Dodger é um bom nome, né? Dodger. E por favor, tem um Geo Dude nessa caverna. Que eu não quero achar um morceguinho. O que esse morcego vai fazer com os ginásios? Aí, ó. Oi, eu tô vendo. Os caras do jogo estão de sacanagem, hein? Poxa. Quero a porra de um Geo Dude na minha jornada. Por favor, vou fundar a porra de um Geo Dude. Do bicho mesmo. Bell Sprout. Seria top só um monotype do tipo grama, né? Só que isso aí ia dar errado, pô. Aí. Espinarak é bom. Pronto aí. A gente vai em direção à cidade aí. Ai, que susto, velho. Pensei que ia batalhar de novo. Pronto, agora vamos pra Violet City, ó. E aqui já começa o ginásio. E bem. Eu não vou fazer o ginásio. Eu provavelmente que não vou fazer o ginásio nesse vídeo. Porque eu não tenho Pokémon, velho. Eu não tenho Pokémon pra vencer o ginásio. O que eu tenho, cara? Uma maconhazinha e um rato. Um Sprigatito 1.0 e um rato. Eu tenho essa torre aqui, ó. Mano, nessa torre tem Gastly. Nessa torre tem Gastly. Poxa. Pega aí o bichão, velho. Ai, tomar no grupo, véi. Aí, uma fêmea Gastly. Por favor, não mata essa. Não mata esse enxerido aí, não, bichinho. Uma maconha matando fantasma. Aí, ó. Vamos lá. Aí, ó, conseguimos pegar um Gastly pelo menos. Que o Pidgeotto dele vai fazer? Dá um ataque normal que não vai, né? Aí, ó. E vamos botar o nome dele de. Vamos botar o nome dele de Screamer. Screamer é um bom nome. Screamer não, Screamer, poxa. Screamer, caramba. Aí a gente vai dar uma treinada em uma mineradinha em off. Aí, ó. Temos Pokémon bom agora, pelo menos. Um Gonga. E também vamos capturar um bichinho lá. Espero que venha Oveia. Porque a Oveia é boa mesmo. A Oveia é da boa. Eu não tô falando da erva do bicho, não. E vai lá, Chico. Vamos lá. Chico é o nome do meu Pokémon. Não, é Mike no caso, né? Só que. Aí, ó. Aqui, ó, a gente vai encontrar nosso Pokémon Oveia. Espero que venha rato, velho. Eu já peguei um rato. Tá louco?
Aí um, opa, que fofinho. Vamos pegar ele e já vou avisando, se o Mike morrer, ele que vai substituir, hein? O Upper que vai substituir. Só não dou um Resolife nele pra com medo de matar o bichinho. Aí, ó. E já tá bom, bora aí dar uma jamba nele. Não, não, claro que não vou dar uma jamba no bichinho. Eu vou capturar essa poxa, velho. Não posso ter. Aí, ó. Capturamos outro Pokémon. E aqui vamos chamá-lo de. De Quagmire. Quagmire, sei lá, Quagmire, que é aquele personagem lá daquele desenho adulto. Pronto. Como em Nuzlocke, né? Tem umas regras lá mais, né? Que tipo, Shine anula cada regra exceto a de morrer e o. E também aquela regra de que. Deve ter aqui, ó. E também aquela regra. Deixa eu ver. De que. Você não pode ter Pokémon repetido. E a. E outra regra bem. Eu mostrei aí no caso do Rattata, né? Que mesmo capturando apareceu outros Rattata e eu não posso pegar eles, né? Não apareceu nada. Ok, eu ainda não sei como capturar um anão, né? Eu posso me dizer que eu sou um leigo em Pokémon. Mas eu sei que é por aqui que a gente acha um zonon. Oh não, tome cuidado, lindezinha sua. Oh, achei. Não gaste todo o seu dinheiro no forró. Aí, comenta aí se tu conhece essa música. Quando esse moço vai crescer. Oh não, Oh, não. você precisa mesmo desse caso, nossa. Agora eu sei qual vai ser o nome do meu anãozinho. Pera aí, vou ver um tutorial do YouTube de como achar esse bicho aqui. Pera aí, vamos. Pera aí. Assim, eu acho que é depois do Domingão do Faustão. Olha o que eu ia falar. Eu acho que é depois do ginásio que a gente consegue o nosso anãozinho. Tome cuidado, lhe dizia sua avó. Não gaste todo o seu dinheiro no. Ah, eu preciso ir pro ginásio nessa porra. Que droga. E bem, eu não vou usar aqueles desafios de level cap e não usar itens de batalha, isso coisa de emozinho, então. Vamos lá, né? E a sua avó, não gaste todo o seu dinheiro no forró. Nossa, mano. Agora eu vou spamar essa música aqui. Foda-se, vamos lá pro. Claro que eu não vou pro ginásio agora, né? Vamos curar nossos bichos. E pronto. Vamos lá salvar os. Salvar. E eu salvo duas vezes porque o save pode meio que corromper, entendeu? Aí eu salvo duas vezes só por precaução.
né? Vamos acabar com aqui. Tchau, tchau, tchau. Acaba por aqui. Tchau. Tchau, tchau, tchau.